Aqui nos carburadores da Brasília 77 tem uma coisa bem curiosa. Esses parafusos que estão aqui, com o mínimo de força, você consegue tirar eles daqui. Um dos problemas do recondicionado é isso. Só é montado. Aí, se você tira do pacote e acha que é só colocar no carro, você vai ter um grande problema. Uma outra situação é o seguinte: esse parafuso aqui, ele é um parafusinho diferente aqui, ó. Já esse que eu tenho aqui, ele é como se fosse um cônico. E o porquê disso? Porque aqui no eixo é cônico também. Aí você vai dizer assim, não é o parafuso original. Não é. De fato não é. Mas o que eu tenho aqui e dos testes que eu fiz, esse é o melhor. Não fica tão bonito, mas ele fica bem rente aqui ao eixo. E aqui ele não fica tão grande. O correto seria ter aqueles que são original daí mesmo. Uma outra coisa interessante aqui é que é o seguinte: o carburador, no caso, a base está fechada e eu tenho aqui uma base, um eixo deitado. E aí você pode ter problemas no tamanho desse aqui. Aí você vai dizer assim, ah, mas a marcha lenta do carro não abaixa, a marcha lenta fica alta o tempo todo, ah, meu Deus do céu, e agora? Agora é que é isso aqui que é curto. Aí ele estrangula aqui. Que isso aqui deveria ficar mais ou menos assim. Aí ele fica estrangulado aqui. Na montagem é interessante você ver essa folga que tem aqui na haste. Isso aqui também vira um inferno. Aí o pessoal vai falar, dupla carburação não presta. E de fato não presta mesmo. Se tiver com defeito ou com problema. Uma outra coisa, os ventures já estão na posição, tá bom? E cada carburador ele é de uma forma. Aí você pega esses ventures aqui, que tem a mesma medida desse daqui. Medida que eu me refiro, o cônico. Aí você vai colocar aqui, de primeirinho não vai entrar. Aí o que você vai fazer? Uma situação que se eu vendesse isso daqui, aí você já ia lá dizer que não presta e um monte de coisa. E não, você tem que ajustar a peça. Que uma coisa é original, a outra coisa é quando não é original. E outra, este carburador, ele tinha um desempenho aqui. Os dois. E aí você tem que ajustar. Se você não ajusta, não tem como dar certo, não tem como entrar. Tá bom? Essa diferença aqui é por causa da... na abertura a borboleta não bater aqui. O mesmo acontece no outro. E o tamanho é igual. Tá bom? E aqui ele chegou no final aqui. E o mesmo aconteceu com esse daqui. Ele chegou no topo. Então está aí os Ventures 26. Fabricação Frank Old Garage. E eu já digo para vocês, eu não faço questão nenhuma de fazer isso aqui para vender, tá bom? Porque é o seguinte, senão vai chegar aí, alguém não vai conseguir colocar isso aqui de primeirinha, como deveria ser, e aí começa um monte de complicação aí no meu WhatsApp. E eu não tô afim de esquentar minha cabeça com isso daí, tá bom? Mas assim, o Venturi você vai colocar. Se tiver empeno no carburador, você vai ter que resolver, tá bom? E o que acontece é isso aí, ó.
Parece farinha, você tem que dar seu jeito. Tem uma máquina aqui, ó. Tá aí, ó, toda suja de pó. E é isso aí. Às vezes você só empurra e dá certo, e às vezes não. Quando não dá, você tem que fazer dar jeito, tá? Sem quebrar o carburador, sem bater, tá bom? E é isso aí. Então, já temos aqui os Ventures prontos. Eu não estou fazendo nada ainda, só estou regulando, ajustando o Venturi. E agora eu vou começar com as borboletas. Aqui eu já coloquei os parafusos, que é o melhorzinho que eu achei, da melhor forma. E agora eu vou fazer nessa outra aqui, para vocês verem que é tão simples de soltar isso aqui, ó. Não que eu seja um crítico ferrenho do recondicionado, mas aqui foi comprado só as bases, porque tudo vem estranho. E agora eu vou colocar este aqui, que é o que eu uso. Todos os carburadores que a gente faz, a gente usa esse daqui. Por enquanto é o que melhor deu certo, que eu não achei do outro para comprar. Mas é aquilo, numa situação aí que você não tem, você pode usar. É o correto? Não é. Nem esse aqui também é o correto, mas é o que funciona melhor, porque ele é cônico. Esse aqui ele não tem a conicidade que precisaria. E mais cedo ou mais tarde vai dar um problema. Mas se você não tem, tá numa situação, num desespero, e aí dá certo. Esse aqui também, ó. Você colocou, e claro que depois vai ter que fazer o ajuste na ponta dele ali, para ele não, de repente, soltar, folgar e acabar caindo dentro do motor. Pode acontecer? Pode sim. Uma outra coisa, esses carburadores que vão receber aí o Venturi 26 e as bases 34, se você puxar pelo um código aí, ó, é de Kombi, tá? Então se você tem os carburadores de Kombi, você pode pôr, se você não tiver o de Fusca. Às vezes você vai querer, eu tenho um carro lá e não sei o que, você pode usar, tá bom? É só não ficar muito doido que vai dar certo. Que às vezes tem um pessoal aí que fala assim, é só o de Kombi que dá certo, é só o não sei o que. Não, dá pra você fazer. Querendo, dá, e vai funcionar igual. Claro que tem algumas particularidades. Por exemplo, a bolinha que vai aqui e a outra que vai aqui, tem uma aqui nesse poço aqui e a outra que está aqui. Elas do Fusca elas são 2 milímetros. Das Kombi elas são 4 milímetros. E o que acontece? Você pode abrir e trocar. Se bem que eu já usei no meu Fusca, eu estou usando as de 4 milímetros e eu não percebi nenhuma diferença assim considerável para dizer, nossa mãe, que complicação. Tá bom? A princípio é isso. O que eu estou dizendo é o seguinte, você pode descomplicar em vez de complicar. Agora o que eu vou fazer? Eu vou ter que rebater isso aqui para não ter perigo disso aqui cair para dentro do motor. Porque se ele soltar, o que vai acontecer? A borboleta poderá não fechar e aí a lenta vai ficar bem esquisita e aí você vai ver que tem um defeito ou um problema. O que você vai fazer? Você vai parar o carro e vai olhar isso daí. E aí, se tiver um problema, você, sei lá, desativa um lado ali do acionamento e vida que segue. Se não, você dá um jeito. Uma outra coisa aqui,
é o seguinte. Por exemplo, tem aqui. E olha a folga disso. Tá bom? Aí você vai e coloca um acionador. E aí você começa, não, porque não aciona um lado mais do que o outro, que não dá certo, que isso, que aquilo. E aí a culpa tá onde? Ó, ó a folga disso. Legal, né? Tá bom? E aí esse outro lado aqui. Tem, mas é um pouco menos. Mas essa aqui é bem mais. E aí os caras já rebateram aqui, ó. Tipo assim, tá bom. O negócio tá frouxo. Faz o que daí? O proprietário do veículo, eu falei pra ele, eu falei, o recondicionado não é só chegar e instalar. Eu acho que carburador nenhum dos que eu vi até hoje que você compra ele e já instala e beleza. Sempre tem uma coisinha ou outra, mas nesse caso aqui tem várias, tá bom? E esse aqui tem bastante. Daí é aquela coisa, aí você fala assim, ah, mas dupla carburação não presta? Claro que não presta. Porque olha aí, um monte de coisa para ser resolvido. E aí se você não resolve na bancada, e daí como é que você vai fazer depois? Felizmente é isso. Aqui tem algumas coisas que a gente vai ter que tampar, que vai ser esse furo aqui, a gente vai ter que tampar ele. Esse aqui não pode, nem esse. Esse aqui a gente vai ter que tampar. Este aqui a gente vai ter que tampar. E este não. A princípio é isso. Essas são algumas diferenças que você vai encontrar da dupla carburação com a base de risquinho, tá bom? Uma coisa que vale a pena comentar, quando em alguns carburadores, esse aqui que é o que vai fazer puxar a cápsula de avanço, com a base fechada, ele está fechado também. Conforme a base vai abrindo, ele vai abrindo também. E nesse caso que ele vai adiantando o ponto. Mas uma coisa que é interessante, que tem algumas bases, eu não sei se são todas, mas eu já vi umas bases aí que apareceu para mim, que elas estão do abaixo da borboleta. A que está no meu outro carro lá, ela é assim. Agora o que eu tenho que fazer? Eu tenho que só rebater isso aqui, fechar esses buracos aqui de alguma forma. Isso aqui é normal, tá? Porque daí aqui vai vir o filtro, não vai ter problema. Vai ser trocado essas agulhas. Tem uma agulha aqui que não tá legal e eu já vou trocar as duas, que não dá para dar bobeira. Essa aqui tá... O teste é meio simples assim, ó. Você vai colocar ela aqui e vai apertar, ó. Você vai ver que ela tem como se fosse uma resistência assim, como se fosse uma areinha dentro aqui. Então isso aqui não adianta. E é a 121, não é a 151. Normalmente a gente usa a outra. Mesma coisa, estão todas abertas aqui, eles não fecharam nada. Faz parte. Uma coisa que eu sou contra é essa juntinha fininha, isso aqui não adianta, que não vai vedar direito. Essa outra aqui segue a mesma ideia, mas você pode pôr se quiser. Em algumas situações,
tá? Em algumas situações, o que você pode fazer é passar aqui uma cola de contato, mas bem 100%, e colar, para você ter um pouco mais de área para apertar. Quando você tem um carburador que você não consegue mais fazer a plana, porque ele já está muito fino. Essa parte aqui ele está muito fina, e se você vai planando, você vai perdendo. Quando vê, não aguenta. Aí você se obriga a fazer esse tipo de situação. Ah, mas não é o correto e tal. Não, pois é, não é o correto, mas você acaba se obrigando a fazer se você não tem outro. É igual isso aqui. É legal? Não é legal. Mas se você não tem uma outra opção, coloca a bucha aí, enxerta e manda ver. Porque ainda tem um casco bom. Aí, ó, tem bastante parede. Tá bom? Então vale a pena. Tudo depende de você e da sua capacidade. Aqui eu já fiz o ajuste dessa folga que tinha aqui. Era só uma falta de aperto. Isso me leva a crer que só foi montado. Ele não foi ajustado. Para você que vai comprar alguma coisa recondicionada, já é bom você ficar atento. Agora aqui já não tem mais aquela folga. Aqui também não. Agora falta lavar essas peças. E as bases já estão prontas. Aqui eu vou fazer a vedação desses furos. E aí, quando eu voltar, já vai estar pronto. E provavelmente já vai estar montados. A mesma coisa acontece aqui. Já temos aqui um retrabalho que eu fiz. Aqui também. Então, a princípio é isso aí. Agora é só remontar e fazer essa colagem. Eu vou colar isso aqui. A cola demora 12 horas para finalizar. Então a gente vai ter Venturi 26 sem tubo pitô. E aí você sabe dizer nos comentários qual é a giclagem que a gente vai usar. Espero que esse vídeo te ajude de alguma forma e até um próximo vídeo.